Eu sou Fred Rosalino, da Bistrutura Engenharia. Assine o canal para receber informações sobre construções sustentáveis, sobre materiais e sistemas construtivos de baixo impacto. Viajo pelo Brasil e por diversos países, trazendo para você detalhes de novas tecnologias e incríveis construções com a pegada da sustentabilidade. Galera, Fred Rosalino, tô chegando aqui para ver uma das obras aqui do pessoal da Bamboo Build Vietnã, aqui em Haiphong. É um gazebo muito lindo, um gazebinho lindo aqui que eu vou mostrar para vocês. Chegou uns camaradas aqui, só que a língua realmente é uma barreira muito grande. A gente não consegue se comunicar, é muito difícil se comunicar aqui, tá? São poucas as pessoas que falam inglês, assim, quando você sai um pouco da zona turística. É bem complicado se comunicar realmente, mas os caras são felizes, são... Ainda mais que o cumprimento aqui é... A gente fala que é do Brasil e fala Neymar. Aí o pessoal sabe quem que é, já fica feliz. O Neymar, então, eu tava meio puto com ele, mas agora eu tô feliz. Então, vamos dar uma entrada aqui pra gente ver o que acontece aqui. I'm from Brazil. Brazil. Neymar. Neymar. Neymar? Yeah, Neymar? You know Neymar? Brasil. Aqui a gente pode ver aqui a estrutura. Cara, é muito engraçado porque a gente não entende nada que eles falam e nem eles não entendem nada que a gente fala. Então fica só rindo. Gente, olha que coisa maravilhosa essa estrutura aqui. Uma estrutura realmente belíssima. Muito bem executada. O mesmo sistema de feixes, né, de bambu que a gente viu nas outras obras. Um sistema muito usado aqui pela linha de construção do Votronguia. Votronguia Architects é um cara que já trabalha muitos anos com um arquiteto que trabalha muitos anos já com estrutura de bambu, né, que a gente viu principalmente lá no Naman Resort. E algumas pessoas trabalharam com ele, principalmente um arquiteto que chama Tim, que criou a Bamboo Build, com o mesmo sistema construtivo, tá? Esse sistema de feixe de bambus que eles usam aqui, é o Dendrocalamus estrivo, o solo, tá, gente? Então nós vamos dar uma olhada melhor aqui como é que é o funcionamento aqui dessa estrutura, tá? Bom, basicamente, o sistema é o mesmo, tem uma fundação ali embaixo que a gente pode ver melhor aqui, ó, que é um tubo. Na verdade, ou é um ou dois tubos que saem da fundação, tá certo? Tubo metálico. E essa fundação, vamos dizer assim, ela é ancorada nesses tubos. Aí logo a gente tem as primeiras amarras e essa tesoura aqui, que a gente chama de pórtico treliçado, é um pórtico treliçado. Ela vai ter duas, uma que vem aqui para a mão francesa e a outra que vai ali para lá para cima, para fazer a mão francesa ali da estrutura lá de cima. Então são tesouras, aqui são seis bambus, essa mão francesa são seis bambus, quer dizer, quatro bambus. Esse pilar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bambus. Tendo ali na frente um detalhe ali, e aqui são mais quatro bambus aqui que vão fazer lá em cima, tá? Essa estrutura, como é uma estrutura pequena, usou apenas uma vara só. Quando a estrutura é maior, usa mais do que uma vara. Interessante, também tudo na marra, tá? Esses bambus aqui, a informação que eu tive, que fazem um anel, né, fazem as terças, são bambus que são maçaricados, tá? Porque esse bambu ele é muito rígido, é difícil você... no fogo, né? É difícil você curvar ele sem maçaricar. Tá bom, gente? Então aí, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 tesouras. 10 tesouras, como a gente pode ver aqui, ó. São 10 tesouras com... aproximadamente 1,20 m espaçadas, e formando esse gazebo maravilhoso aqui,
de aproximadamente 6 metros de diâmetro. Olha que bacana, mais um sol em cima. E ficamos por aqui com essas obras aqui em Haiphong, em construção. Muito legal, gostei muito, valeu muito a pena ter visitado. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Então, curte aí, compartilha e daqui a pouco a gente manda mais, beleza? Grande abraço para todos.